que não podia engravidar, era como se a mão de Deus tivesse amaldiçoado aquele ventre. Na verdade, quem estava no controle daquela tristeza era Deus. Quem estava no controle daquela humilhação era Deus. Ou seja, Ana chorava porque Deus permitia, porque Deus havia cerrado a mão dela. Deus não permitiu que ela gerasse. Ela não ia gerar no seu tempo, mas ela geraria no tempo do Senhor. Ou seja, isto está se aplicando também ao texto que Davi está dizendo: nada vai me faltar. Não vai faltar a tristeza, não vai faltar a dor, mas em contrapartida também não vai faltar a alegria do Senhor na nossa vida, não vai faltar a provisão de Deus na nossa vida. É interessante que Davi está dando esta pronúncia diante do Senhor: nada vai me faltar. Agora eu parei para estudar. Eu li o capítulo 10, versículo de número, capítulo 10, versículo 14 do Evangelho de São João. Jesus agora vai dizer para os seus discípulos: eu sou o bom pastor, e o bom pastor conhece as suas ovelhas. Eu conheço as minhas ovelhas, e de vocês eu também sou conhecido. É interessante que no Salmo 23, verso 1, Davi se dirige a Deus como ovelha e entende que Deus é o seu pastor. Em João capítulo 10, versículo 14, Jesus se dirige aos seus como pastor e entende que os seus são as suas ovelhas. Por muitas oportunidades, Jesus chamou os seus de amigos, Jesus chamou os seus de servos, Jesus chamou os seus de filhos, mas em João 10, 14, Jesus vai chamar os seus de ovelha e entende que os seus precisam dos seus cuidados. Aí tem uma razão. Por que Jesus chamou os seus de ovelha? Por que não chamou Jesus dos seus nesse momento de filhos, de servos, de amigos? Mas Jesus chamou eles de ovelhas, porque eu fui descobrir, estudando esse animal, eu descobri que esse animal chamado ovelha é um dos únicos, ou o único animal no mundo que não possui defesa própria. A ovelha não morde como defesa, a ovelha não corre como defesa, a ovelha não arranha como defesa. A ovelha, ela depende única e exclusivamente do pastor para cuidar dela. Quem protege ela é o pastor, quem guarda ela é o pastor, quem livra ela do lobo é o pastor, quem leva ela para se alimentar é o pastor, quem dá o melhor pasto para ela é o pastor. Então, Jesus, quando chamou os seus de ovelha, Jesus estava dizendo a verdade. Dentro desse texto, Jesus estava dizendo: assim como a ovelha não sabe se proteger do lobo, a gente, humanamente falando, nós também não temos defesa. Porque, segundo a Bíblia, em João capítulo 10, versículo número 10, Jesus disse: o ladrão veio chegando para matar, roubar e destruir. Quando Jesus permite, o diabo mata, o diabo rouba e o diabo destrói. Ele matou os filhos de Jó, ele destruiu a saúde de Jó e ele roubou a riqueza de Jó. O diabo usou o tríplice ministério na vida de Jó. Isso por quê? Porque Jesus permitiu. Aí você fala: por que o diabo não me toca? Por que o diabo não te toca? Por que ele não toca no seu filho? Por que ele não toca na sua casa? Tem uma razão para isso. Escute aqui: ele é espírito, mas apesar dele ser espírito, eu não posso tocar nele. Mas humanamente falando, Satanás pode me tocar. Eu não posso matar o diabo, mas o diabo pode me matar. Eu não posso destruir o diabo, mas o diabo pode me destruir. Então por que ele não te mata? Por que ele não te destrói? Por que ele não acaba com a sua vida? Porque tem alguém que está aqui hoje que é maior do que ele. Não vou repetir mais uma vez. Tem um que está aqui hoje que é maior do que ele. Ele não te toca porque há alguém maior que te protege. Ele não te mata porque quem é maior está nos guardando. Ele não te toca porque quem é maior está nos protegendo. Ele não te derruba porque quem é maior está nos livrando. Jesus de Nazaré, ele é maior.
segurança. E a segurança dos poderosos dessa nação, eles sempre fazem a rotatividade, é 12 por 36. A minha segurança e a tua é 24 horas por dia. Oh glória! Oh glória! Eu estou pregando aqui agora sobre a proteção divina. Quem é que nos guarda, irmãos? Escute isso, rapaz. O crente é o único ser na terra que anda com segurança 24 horas por dia. Você vai andar na rua, tem alguém fazendo a sua segurança. Você vai dormir, tem alguém fazendo a sua segurança. Você acorda, alguém está te guardando. Você sai para trabalhar, alguém está te guardando. Você anda, alguém está te guardando. Você para, alguém está te guardando. Quem é a segurança, pastor? Salmo 34, verso 7. O anjo do Senhor acaba o redor daqueles que o temem. É o livre da palavra do Senhor. Às vezes, meu irmão, a gente pensa em coisas simples. São livramentos que ocorrem e a gente acha que é uma sorte. Não é? Às vezes, já aconteceu isso comigo. Eu vou no Brasil atravessar uma via, daqui a pouco eu olho para a direita, a gente olha para a esquerda e não vê carro nenhum. Quando a gente vai atravessar a via, irmão, é incrível isso. Os tímpanos são tampados. A visão parece também é tapada. Daqui a pouco vem um carro e faz isso. E a gente fala assim, como é que ele pula assim? Diz que sorte. Crente não tem sorte. Crente tem promessa. Oh, glória! É o anjo do diabo que queria quebrar tua perna, quebrar a minha. Não, deixa eu só quebrar. Aí o anjo falou que não, vai para lá. Porque quem está protegendo a vida dele sou eu. Quem está livrando a vida dele sou eu. Quem está guardando a vida dele sou eu. Quem protege a vida dele sou eu. E eu vou dizer essa boca de que fica ruim para o teu adversário. Porque se conseguir passar pelo anjo que está pelo lado de fora, não vai conseguir passar pelo Senhor que habita pelo lado de dentro. Você pode levantar a mão para adorar o nosso Deus. Glória. Olha para cá. Quem nos protege é Deus. E eu vou te dizer, mesmo você morando numa cidade aparentemente segura como Londres, você tem que entender que há alguém que está no mundo espiritual. É doido para te matar. É doido para te destruir. Porque se Deus permitir, a gente está andando na rua, a gente está atravessando numa pedra, bate com a cabeça no meio fio, ou no asfalto e a gente morre. São coisas simples para matar. O diabo não tem um jeito específico. Ele mata de qualquer maneira. É a maneira que Deus permitir. Se Deus permitir que ele serve alguém, ele vai matar. Se Deus permitir que ele tire a vida de alguém, ele vai destruir essa vida. Então escute isso. Quando você chegar em casa para dobrar o joelho, quando você dobrar o joelho dentro de casa, pode agradecer pelos livramentos que você viu. Pastor, eu fui, Deus, tenho certeza que Deus me livrou. Eu ia caindo, mas Deus não deixou. Um carro quase me pegou, mas Deus não deixou. Esses são os livramentos visíveis. Agora, quando você for dobrar o joelho, pode agradecer pelos livramentos invisíveis que você não viu, porque certamente eles também aconteceram. Pastor, só tem como me provar isso na Bíblia? Tenho. A Bíblia vai dizer em Lucas 22, 31. Pedro está do lado de Jesus. Aconteceu algo no mundo espiritual. Jesus vai trazer a lume no mundo físico. E Jesus vai dizer, sim, não, Pedro, eu vou te revelar algo agora que aconteceu no mundo espiritual. O Senhor disse, fala. Eis que hoje ainda Satanás me pediu para cirandar com a tua vida, como se ciranda com trigo, mas eu roguei por ti, para que você não desfalecesse. Em outra palavra, o diabo disse, deixa eu matar ele, deixa eu bagunçar a vida dele, deixa eu destruir a vida dele. Jesus estendeu o dedo indicador para o diabo e disse, aqui você não toca, porque quem guarda sou eu, quem livra sou eu, quem protege sou eu.
você dar glória a Deus hoje? Porque segundo diz as organizações de saúde, diz que no mundo de 7 milhões de pessoas, a cada 15 segundos morre alguém. Enquanto eu estou terminando essa frase, alguém está morrendo e você está vivo. A cada 15 segundos Deus te dá um livramento de morte. Se Deus abrisse o momento da eternidade aqui, uma parte daquilo de tudo que Deus está escrevendo sobre a nossa vida, Deus ia mostrar para nós que às vezes no nosso transitar de ir e vir para casa, normalmente algo que no mundo físico nada aconteceu. E Deus vai dizer, sabe aquele dia que você estava rindo, aquele dia que você estava comendo ali no McDonald's, você saiu dali, o demônio queria fazer isso, mas eu não deixei, eu estava te protegendo, os meus anjos estavam ao teu redor. A cada 15 segundos tem motivo, varoa, tem motivo, homem de Deus, de você abrir a boca, porque Deus está te livrando de um infarto, Deus está te livrando de uma bala perdida, Deus está te livrando da morte. Deus mandou eu trazer essa palavra aqui, ó, e dizer para você: não temas, porque quem te guarda sou eu. Você vai entender até o final dessa mensagem porque Deus não vai trazer ela. Oh, glória. Quem guarda você é Deus. Oh. Quem te livra é Deus. Vocês estão lembrados de Gênesis capítulo 19? Há 2 anjos do lado de fora da forma teofônica. Ló está pensando que há 2 viajantes. E como todo bom hebreu, jamais um judeu deixaria um viajante vindo de longe sem pelo menos lavar seus pés, sem pelo menos oferecer uma noite de hospedagem e dar alimento para ele. Depois, no dia seguinte pela manhã, ele deixava aquele viajante ir embora. Ló pensou que eram apenas 2 homens, mas eram os anjos da forma teofônica. Daqui a pouco, de tanto Ló insistir, a Bíblia diz que os anjos disseram: eu entrarei contigo na tua casa. A Bíblia diz que quando os anjos entraram, está no texto, Gênesis 19, antes que eles dormissem, está no texto, aconteceu isso. Abrimos a porta. Quando Ló abriu a porta, assim, senhores, havia uma multidão do lado de fora, dizendo: vimos 2 homens entrar aí, traga eles para fora, porque queremos conhecê-los. A palavra conhecer no hebraico quer dizer relação sexual. A cidade de Sodoma e Gomorra era tão promíscua, eles eram tão libertinos, que eles queriam ter relações sexuais com os anjos, mas eles iam se dar mal, sabia? Porque os anjos são assexuados. Eles iam se dar mal, porque os anjos são assexuados, não tem sexo. Eles olharam e falaram: tira eles para fora, porque queremos conhecê-los. A Bíblia diz que Ló olhou e disse: senhores, não faça mal a esses homens. Eu tenho 2 filhas virgens que estão lá dentro. Eu trarei elas para fora e peço que vocês façam com elas o que vocês bem entenderem. A Bíblia vai dizer que eles olharam para nós e disse: você é forasteiro, você não mora nessa cidade, você veio de longe morar aqui, saia da nossa frente, porque você quer ser juiz sobre nós. Saia da nossa frente agora, senão lhe causaremos mais mal a você do que a esses 2 homens. A Bíblia está dizendo que quando eles bastaram para nós, para meter o pé na porta e botar aquela porta abaixo com Ló e tudo, a Bíblia diz que quando eles bastaram para trás dos anjos que estavam do lado de dentro da casa, abriram a porta e fez isso. Quando abriu a porta, a Bíblia diz que os anjos meteram a mão em Ló
precisa você me defender. Porque quem defende você sou eu. Senhor. Deus está mandando eu te dizer, a partir de hoje vai acontecer isso aqui, ó. Glória a Deus. Glória a Deus. Quem vai na sua frente sou. Quem vai na sua frente sou. Quem vai te dar vitória sou eu. Deus está mandando eu te dizer aqui hoje,